vocês, espero muito que sim. Mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, hoje estamos aqui em Piabetá. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui de Piabetá. Chegamos bem cedo aqui porque o sobrinho conseguiu um emprego. Ai, que felicidade, gente. Ele tá tão nervoso. Estamos aqui no Cine de Piabetá. Esse Cine não é difícil, tá fazendo seleção, né? Pra um mercado novo que vai abrir aqui em Piabetá, gente. E nós, durante a semana, viemos deixar um currículo aqui, né? E graças a Deus, ele conseguiu essa oportunidade. Então, hoje ele vai fazer a entrevista e eu vou compartilhar com vocês esse momento, que é um momento único na vida, né, de um jovem. Ele já trabalhou em outras empresas, né? Mas aqui no Rio de Janeiro é o primeiro emprego dele. Ele chegou agora para passeio aqui no Rio, né? Quem acompanha aqui sabe que meu sobrinho veio lá de João Pessoa, veio para passear, chegou aqui e colocou um currículo, já arrumou emprego. Então, eu fiquei muito feliz. Ele falou que se assinar a carteira, ele vai ficar aqui com a gente. Olha só, que menino inteligente. Então é isso, meu povo. Ele já teve sabedoria, apesar de ser tão jovem. Aqui tá bastante barulho, porque eu tô aqui na parte alta do Cine. Mas apesar de ser jovem, vocês viram aí, né, gente? Já pensa em trabalho, porque para poder buscar a sua independência financeira, que isso é fundamental, né? Então é isso, eu vou compartilhar com vocês esse momento, depois vou gravar um pouquinho pra vocês aqui em Piabetá, tá bom? E pra você que não conhece onde é que fica o Cine aqui de Piabetá, fica na rodoviária, na parte baixa, tá, meu povo? E aqui eu tô na parte alta. Aqui temos Cine, tem o Procon, tem vários órgãos, né, governamental que ajeita aqui, que também tira o FGTS, para você dar entrada. Então aqui é tudo de bom. Para quem tá precisando aqui, é bem rapidinho. Pega a ficha e é bem atendido, tá bom? Então é isso. Vamos compartilhando com vocês aí essa alegria. O sobrinho conseguiu um emprego aqui no Rio de Janeiro. E ele tá muito feliz e eu tô mais feliz ainda, né? Porque a gente tem que se alegrar com quem se alegra, né? E chorar com quem chora. E ele tá feliz, então vamos se alegrar com ele, meu povo. Então, meu povo, é isso aí, tá bom? Então vamos lá, ele tá lá fazendo a entrevista, né? Não somente ele, mas tem outros jovens. Aí tá passando pela entrevista, a seleção agora. E eu vou pra lá, né? Ficar só de butuca, né? Sou todo lado. Porque eu vim com ele porque ele não conhece nada aqui em Piabetá. Por enquanto, né? Porque se ficar trabalhando aqui, daqui a pouco ele já é cria aqui de Piabetá, né? Que vai conhecer tudo. Então vamos lá, meu povo. Vou lá na sala, lá no Cine, que fica aqui no térreo, né? Que aqui é a parte alta, segundo piso. Aí é lá, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho lá do Cine. Vamos lá. Bom, gente, já estou aqui. O meu sobrinho Jefferson, ele está fazendo a entrevista e fazendo uma provinha na parte superior ali do escritório. E eu estou aqui esperando ele, né? Sentado na sombra, esperando ele terminar a entrevista. E é isso, meu povo. Já deu tudo certo, em nome de Jesus, né? Só aqui esperando. Bom, meu povo, olha só. Agora vamos passear aqui em Piabetá. Vou mostrar algumas lojas para vocês, tá bom? Ó, agora vamos. Vou entrar em algumas lojas aqui em Piabetá e vou compartilhando com vocês, tá bom?
on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Thank you.
Bom, meu povo, chegando agora na casa de vídeo. Olha só, que guloseimas aqui, ó. R$6 esse pacotão de biscoito aqui. Eu já peguei até um encarte daqui, ó. Pipoca doce. Vou mostrar um pouquinho aqui da loja pra vocês. Mostrar os preços, as promoções. Olha só, jogo de jantar. R$200. Olha só, meu povo. R$199. Bom, meu povo, olha só os preços aqui, ó. Das panelas elétricas, de arroz. 5 xícaras. Olha que panela de pressão, ó. Olha que lindeza. Tá R$549. Temos a airfry aqui, ó. Eu acho que deve estar em promoção aqui, alguma coisa, aniversário, alguma coisa assim. É aniversário mesmo aqui, ó.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Acabei de chegar, o sobrinho e eu. Gente, ele passou por uma entrevista, chegou agora, 1 hora da tarde, né, meu povo? Aí chegamos aqui, todo mundo azul de fome. Passei logo ali num local, comprei logo um galeto pra ajudar aqui no almoço, né? Aí já comemos, graças a Deus. Agora eu vou tomar um banho, descansar um pouquinho. Mas eu vou falar um pouquinho como foi a entrevista dele, né? Eu levei ele até a sala, fui junto com ele, né? E fiquei esperando na parte de baixo e ele ficou passando pelo processo lá. Aí ele falou pra mim que fez uma redação falando sobre ele, né? O porquê ele queria esse trabalho. Ele também fez uma dinâmica. Aí depois fez uma entrevista, né? É pessoal, entre o entrevistador e ele. E é isso, gente. Aí ele saiu de lá com, né? Garantindo a vitória na mão. Ele falou que tá com pensamentos positivos, gostou bastante da entrevista, achou que se saiu bem, né? Falou bem lá na hora com o entrevistador. E agora deixa nas mãos de Deus que vai dar tudo certo, né? Aí também mostrei pra vocês algumas lojas. Fui na Casa e Vídeo, fui na loja na Lins. É, tinha algumas roupas lá em promoção, feirãozinho, né? Que tem lá. Aí mostrei um pouquinho pra vocês. Mostrei um pouquinho pra vocês de Pia Betá, que aqui já tem vários vídeos mostrando Pia Betá pra vocês. Meu povo, e é isso, né? Agora a gente tá me esperando, é 3 dias, mais ou menos isso. Daqui pra sexta-feira, pra dar o resultado. Quando sair o resultado, aí eu falo pra vocês, tá bom? E é isso, meu povo, compartilhando com vocês mais uma gotinha do meu dia. E o sobrinho aqui, na busca pelo emprego, em nome de Jesus, já ganhou, né? Já venceu, já tá com a vitória na mão. Então é isso, meu povo. Beijo no coração, até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, gente!